Eita, negão, raio diferenciado. Cuida, meu filho. Eita, negão, raio diferenciado. Segundo que bate, segundo que fica. Tá tarde. Segundo dia, uma rafatura. Bora, Luiz. Bora, é negão, viu? Bora, Leandro. Bora, Júnior, Marisa. Bora, Naldo, baixinho. Bora, cuida, cuida, Beléu. Aí, Beléu. Beléu, Beléu. Bora, Sivanils, negão. Segundo que bate, segundo que fica aí, viu? Esse é diferente, viu? Cuida que cuida. Bora, meu parceiro, é Raniel do Galo Recordação. Eita, galo diferente, viu? Galo diferente, homem das máquinas de luxo. Cuida que cuida, viu? Eita, negão, viu? Hoje, dia 6/3/2023. É o segundinho, viu? Segundinho que bate, segundo que fica, negão. É diferente, não, estranho.